vídeo de hoje é um vídeo que ele tem assim um clima um pouco mais reflexivo do que aqueles de costume que a gente costuma postar aqui no canal. Não é bacana a gente precisar de um momento como esse para fazer algo que está acontecendo aqui. Tem uma galera reunida aqui. Eu sei que a gente está em meio a uma pandemia, então antes de mais nada, antes de iniciar tudo que você vai assistir aqui agora, só quero avisar que eu só tirei minha máscara aqui para poder falar agora aqui no vídeo, para vocês me entenderem melhor. Mas a galera que está reunida aqui, todos estão usando máscara e nós vamos tentar fazer da forma mais organizada possível para tomar todos os cuidados. Daqui a pouquinho vocês vão ver ali um ato simbólico. Um ato simbólico mais profundo em homenagem ao Matheus. E que representa todos nós. Bastante gente já aqui. Muitos ciclistas vieram, abraçaram a causa. Nós estamos aqui mesmo para conquistar direitos e para homenagear, fazer essa última homenagem a esse jovem. Vai fazer uma homenagem ao menino Matheus, que sofreu um acidente aqui na Centenário, e é uma forma de a gente passar aqui e conscientizar o respeito ao ciclista, respeito à vida que vai em cima de uma bicicleta. Então fica aqui esse gesto de carinho que a gente tem. De brigar, não é momento de xingar motorista, não é momento de brigar com pessoas de ouro que estão trabalhando nos ônibus. Vamos buscar fazer o pedal em silêncio, mas demonstrando a nossa preocupação com a vida, com o bem-estar aqui na cidade e contando com as bênçãos de Deus. Então, no momento ecumênico, vamos fazer um momento de silêncio, elevando cada um a Deus, o pedido, o agradecimento, a sua prece com o coração. Um, dois, três, um momento de silêncio. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus abençoe esse momento, nosso pedal, a família do Matheus, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas para Matheus. Simplesmente emocionante. Simplesmente emocionante.
beleza? O que, que tu tá achando dessa... O que, que tá achando dessa atitude da galera de hoje à noite? Ah, atitude excelente, né? É. Se o governo corresponder, vai ser bom pra todo mundo, né? Certo. Pedestre, ciclista, quem corre. Mas vai ajudar muito, né? Tu acha que a gente deve parar por aqui ou não? Não, tem que continuar. Não, né? Nós parar por aqui não vai adiantar em nada, na minha opinião. Certo, é isso aí. Temos que batalhar atrás. Olha a galera que tá atrás aí, ó. Bom, galera, então praticamente nós estamos encerrando já aqui. A galera tá, já deu toda a volta, saiu daqui, foi até o Parque das Nações, voltou pelo lado da, do outro lado da avenida, foi até embaixo no Pinheirinho, fez a volta e estão retornando por aqui. O tempo inteiro aí foi pacificamente, de forma mais ordenada possível, todo mundo tomando o máximo de cuidado. E a gente agradece demais, primeiramente, a cada um desses ciclistas que se dispuseram a estar aqui hoje, também a você que está assistindo, que certamente vai compartilhar esses vídeos para que as pessoas saibam pelo aquilo que nós estamos lutando. Mais uma vez a gente quer agradecer a guarnição da polícia, né, que esteve aí e ajudou e colaborou também. Aí, por toda a família do Matheus, pelo Matheus, que Deus o tenha, que Deus o guarde. Nós estamos juntos nessa causa. Ciclovia já. Precisamos de ciclovia. Precisamos que a vida seja valorizada. Pense nisso. A vida precisa ser valorizada antes de qualquer outra coisa. Os direitos só valem quando a vida é valorizada.